Bom, pessoal, é um prazer estar falando com vocês hoje, né? O vídeo de hoje, o intuito é especificar mais ou menos como você trabalhar com as máquinas que você precisa para fazer as suas vassouras, né? Para fabricar as suas vassouras, para você conseguir reciclar, né? E o meio ambiente agradece, né? Então, eu quero agradecer a vocês todos aí. Estamos chegando aí aos 2.000 inscritos aí, viu? Agradeço a todo de coração aí. E que Deus abençoe vocês tudo, ilumine o passo de vocês aí, né? Fica em casa, pessoal. O trem tá feio, esse negócio dessa Covid-19 aí, não tá brincando, viu? A minha cidadezinha aqui é uma cidadezinha pequena, 7 mil habitantes, e nós estamos passando por uma dificuldade incrível, viu? Quem ainda tem emprego ainda, às vezes tem que ficar no emprego, porque não pode voltar para casa. Igual eu, no meu caso mesmo, eu trabalho do outro lado do rio aqui, o Rio São Francisco, eu moro na cidade de Ibiaí, Minas Gerais, né? E eu trabalho no município de Buritizeiro, Minas Gerais. Então eu tenho que atravessar o Rio São Francisco pro outro lado para mim trabalhar. Até que não é longe, é 8 quilômetros. Mas lá, como eu trabalho numa fazenda lá, a fazenda lá é de uma empresa, né? Mas não posso voltar todo dia para casa, porque devido ao movimento, eu tenho que evitar o máximo, né? Eu não quero trazer isso para dentro da minha casa. E acredito que vocês também não queiram levar para suas casas, né? Então, se vocês podem evitar esse tipo de coisa, dessa doença, se você trabalha, tem um lugarzinho sossegado lá na empresa, que você pode ficar lá na empresa, fique lá, né? Não volta para sua casa, que você pode pegar lá, pode pegar até no caminho de vindo para sua casa. Você não sabe onde está esse trem, que a gente, ninguém enxerga, né? Então, peço a vocês, fiquem em casa, viu? Então, o videozinho de hoje é mais ou menos. Vou deixar o vídeo, o videozinho aí embaixo aí, mostrando para vocês o que que você precisa para você começar um iniciante de um fabricante de vassoura. Então, as máquinas mais ou menos que você precisa. Ou então para você começar a criar suas próprias vassouras. Entendeu? Obrigado, até a próxima, se Deus quiser. Deixa o like de vocês lá e se inscreva no canal. Até a próxima. Tchau, tchau, galera. Fique com Deus. Bye, bye. Bom dia, pessoal. Hoje eu vou explicar para vocês mais ou menos como que o que você precisa ter para poder você conseguir fabricar uma vassoura, né? Porque muitas pessoas falam assim: ah, é fácil fabricar uma vassoura. Não, não, não é fácil. A vassoura, ela é muito difícil de fabricar, principalmente a garrafa PET, né? Aí então, o que vocês precisam para poder fabricar? E como você vai trabalhar numa máquina? Se você ainda é um iniciante, você que quer adquirir uma máquina, né? Para você começar a construir, para você começar a fabricar a vassoura. Então é simples. São poucas coisas, são básicas, né? As coisas básicas, né? O que você precisa? Você precisa ter um cortador de fundo de garrafa, né? Você precisa ter um filetador, né? Um filetador. E você precisa ter uma prensa. Uma prensazinha. Mais simples possível que você puder conseguir, é o melhor que você pode ter, porque o custo é muito caro. Você vai comprar uma prensa hoje, ela custa caro, né? Então o que é que você tem que fazer? Você tem que improvisar, improvisar, você tem que reciclar. Então o que é que você vai fazer? Você vai tentar fazer suas próprias máquinas, né? Como eu faço aqui. As minhas máquinas foram tudo criadas por mim, né? Vamos que eu não sei tudo. Vamos que algumas coisas eu pesquisei. Mas eu que fiz aqui, eu fabriquei ela aqui, entendeu? Então eu tenho muitas coisas aqui que eu olhei na internet, tudo lá, para saber como é que faz lá no YouTube. Mas é difícil para fabricar né, uma máquina dessa. Por exemplo, eu tenho essa máquina aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu tenho esse filetador aqui. Esse filetador,
ele é um dos mais difíceis de fabricar, cara. Entendeu? Aí eu consegui fazer esse filetador aqui no canal de um amigo Jorge Luiz, né? Ele explicou, especificou bem como fabricar, aí eu fui lá e consegui fazer um. Eu gastei 2 semanas para fabricar um filetador desse, entendeu? Fui tentando até conseguir ajustar para me deixar tudo no ponto de eu trabalhar. É difícil de fabricar, então, por isso eu falo para vocês, que se você quer economizar, você tem que tentar fabricar o seu, né? Se você não tem condições de comprar, fabrique o seu. Agora, se você tem condições de fabricar, de comprar, compre. É mais viável. Vai te dar menos dor de cabeça. Né? Porque é muito difícil você fabricar um filetador desse, por exemplo. Então, hoje eu quero, na realidade, eu quero especificar para vocês aqui como que você vai filetar. Porque às vezes você nunca pegou um filetador para poder filetar. Então, eu vou passar as coisas básicas aqui, que é, por exemplo, você pegar a garrafa PET, você vai tirar o fundo dela, deixar ela retinha. E aí para você trabalhar. Você recebeu o filetador na sua casa. Ah, vou comprar o filetador, tá? Você comprou o filetador, mas você nunca trabalhou com o filetador. Então, o que você vai fazer? É simples, ó. Igual, por exemplo, desse meu aqui, ó. Eu pego a garrafa PET, eu já tirei o fundo, lavei a garrafa. Eu tenho aqui a barra aqui com aqui uma tampa, né? Normal. Aqui, essa barra roscava minha aqui, por exemplo, ela é emendável. Para poder ficar fácil para quê? Para transportar. Por exemplo, eu vou enviar. A pessoa comprou na minha mão. Eu vou enviar. Eu desparafuso ele aqui. Ela fica pequena. Fica o transporte bom para você carregar. Vai ficar mais ou menos no tamanho do filetador aqui, ó. Então vai ficar duas partes. Aí depois você vai ajustar ele aqui, né? Eu vou mostrar para vocês aqui como é que ele ajusta. Como é que é aqui, ó. Aqui, ó. É simples, ó. Ó, como é que é aqui, ó, tá vendo? Para poder ficar mais fácil para poder enviar, ó, né? Então, o que que você vai fazer? Aí ele tem uma rosca aqui, ó. Aí você vai, ó, ajustar um no outro aqui, ó. Apertou, né? Aí você vai pegar a chave, vai dar uma ajustada aqui para melhorar. Aí você vai. For possível, você coloca num torno, né? Nem alguma coisa para firmar mais, né? Aí você vai, ó. Você vai enroscar aqui, ó, né? Para poder você filetar o seu sua primeira vassoura. O que que você vai fazer? Você vai fazer isso aqui, ó. Colocou aqui, ó, encaixou direitinho, colocou no lugar certinho, vai puxar aqui, ó, para poder ele iniciar o corte, ó. Iniciou o corte, você vai puxar, ó. Às vezes, se o corte não tá muito certinho, ele vai decepar, né? Tá vendo? Então é por aí que vai. Então o vídeo de hoje é especificando mais ou menos como você faz isso aí. Ó, você vai emendar o fio, né? Eu tenho aqui já. Aqui o meu tudo aqui é elétrico, né? Eu tenho aqui, é tudo motorizado, ó. Entendeu? Então, para você conseguir, para você começar, você tem que ter uma máquina dessa, né? Mesmo que você puxe na mão, dá para puxar na mão. Na manivela, dá para puxar na manivela. Mas você tem que ter isso aqui. De todo jeito você tem que ter isso aqui. Não precisa ser motorizado na primeira vez. Mas você tem que ter isso aqui. E você tem que ter essa máquina aqui, né? Para filetar. Ou um outro tipo de filetador. De todo jeito você tem que ter. E você também tem que ter a prensa aqui, ó. A prensa para você imprensar na hora de você montar a vassoura, né? Igual, por exemplo, eu fabrico aqui. As minhas vassouras são totalmente ecológicas, né? Até as capas eu não compro. Eu fabrico as minhas próprias capas de vassouras aqui, né? Aí a minha prensa toda foi eu que montei. Eu tenho essa aqui, é o lugar que eu coloco
faz parte da prensa, eu coloco aqui, ó, né? Pra mim montar a vassoura, tudo bonitinho, né? Mas o caso de hoje não é nem isso. O caso de hoje é como você trabalhar com filetador, né? Porque às vezes você colocou lá o fio lá no lugar, tudo certinho, tá pronto para poder puxar. Aí você tem que colocar a mão sua aqui, né? E acionar o filetador para ele poder, o motorzinho para trabalhar. Ou então com a manivela aqui, ó. Eu tenho a manivela aqui para me colocar aqui no meu. Aqui, ó. Eu tenho a manivelazinha aqui, que é tudo que eu fiz aqui, ó. Eu coloco aqui, ó. E aí ela vai girar a mesma coisa. Entendeu? Eu coloco ela aqui, aqui já tá tudo preparado para ela para trabalhar. Mas eu trabalho motorizado. Eu tenho um motorzinho aqui na minha máquina aqui, então, e eu tenho aqui a minha chave é aqui no pedestalzinho aqui que eu tenho aqui. Então, quando eu aciono aqui, ele já puxa lá, ó. Entendeu? Aí, mas eu uso no pé. Pra quê? Pra ficar, minha mão ficar livre pra poder trabalhar. Olha só pra vocês verem aí, ó. Corta até no gogozinho. Entendeu? Então essa é a marca, é o que você necessita para poder você começar ser um iniciante e começar bem a fabricar suas vassouras, para você não ter dor de cabeça. Então você tem que ter uma máquina dessa, uma dessa, e você ter essa parte aqui que é a bobina, né, com mancalzinho, ou com manivela, para poder você poder puxar, ou com motorzinho, igual o meu aqui é motorizado. Entendeu? Você precisa disso para poder você começar a trabalhar com a vassoura, né? E você ser um empreendedor. Não ter, não ser precisar de Às vezes você, igual agora na crise dessa, que está tão difícil agora, que aí você não pode sair para trabalhar, recicla, né? É importante. Às vezes você tem um material lá na sua casa lá, tá guardado lá, e você vai pegar ele, você toma refrigerante, né? Então, a sua garrafa de refrigerante, ela é reciclável, e você pode conseguir construir alguma coisa para você trabalhar, né? Você pode fabricar a vassoura, você pode vender, você pode fabricar para você, para o seu próprio uso, né? Então é importante você fazer isso. Então eu agradeço a vocês tudo aí por ser inscrito no meu canal aí, viu? E agradeço por quem deixa o like de vocês lá, né? Todos aqueles que assistem meus vídeos aí tenha gostado dos meus vídeos. Agradeço vocês tudo de coração. E fique em paz, né? Fica em casa e fique com Deus. Um abraço, até mais, se Deus quiser. Tchau, obrigado.